Wanderlei, presidente do Náutico, o que você tem a comentar sobre a arbitragem? Eu não estou dizendo que a arbitragem prevaleceu no esporte ou por lá. Eu estou dizendo que ele roubou. Eu estou dizendo que a arbitragem de Pernambuco não tem a menor condição de apitar um clássico em Pernambuco. Ele foi frouxo, omisso. Os jogadores do esporte levaram o jogo da forma que quiseram. Não estou dizendo que ele roubou o Náutico. Agora, ele foi omisso. O senhor deseja a arbitragem de fora, então, no próximo clássico contra Santa Cruz? Vamos pedir à federação, imediatamente, no próximo clássico, e em todos os clássicos nesse campeonato, a arbitragem de fora.